Mua ahí. Eu tô instalando uma ROM de Sonic Adventure. Eu tenho fé que eu vou conseguir jogar. Tô aqui o download que eu tô instalando o Sonic Adventure. Depois eu vou instalar o Rimcast, porque eu sei que ele vai aceitar. Finalmente consegui. Não vou perder meu tempo com ele não, porque temos um chefão pra derrotar. Temos que ir rápido, senão nosso tempo vai acabar. Porque a gente tem que ir no chefão rapidinho. É o besouro. Save. Como eu vou ter que bater mesmo? Fatality! Eu zerei! Consegui derrotar o chefão! Desculpe pela voz, é que meu pai tava me chamando e agora ele está em silêncio no meu quarto. O que a gente tava fazendo mesmo? Derrotamos o chefão facilmente. E vocês têm que fazer? Ignorar os inimigos. E tipo, correndo. Eu baixei a versão japonesa desse jogo aí, mas não ligo. Olha lá o homem chama. Human Torch. Tocha humana. Legal. Inscritos, vocês deixam eu zerar esse jogo, por favor, por favor, por favor, por favor, por favor, por favor, por favor. Por favor, espero que vocês deixem eu zerar esse jogo. É só ignorar tudo e ir pra frente, pra ir pro próximo chefão. Só ignorar essa ave, pode levar dano à vontade, só que não seja muito. Ah, é? Eu lembrava que a gente tem que ir aqui. Ignora tudo
ligado? Esse jogo é demais, hein? Ah, tá. A gente tá no esgoto. Ah, tá, tem que continuar. Sabia que tinha mais coisa lá em cima. Peraí. Agora sim. Mano, o tempo tá quase acabando. A gente tem que correr, velho. Tipo, você não pode explorar nem um minuto. Eu estou explorando. Bem, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Deixa o like, se inscreva no canal e fui. Eu gosto desse jogo. E falou!